Jesus é a luz. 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 Não deixe o mal, não, se apossar, irmão, do teu coração. Venha para a luz, Jesus, ele te chama, meu irmão. Vem para Deus, Jesus é a verdade, é o caminho. Vem para a luz, entregue a Jesus teu coração. Entregue, irmão, se entrega a Cristo, a Jesus. Se entrega ao Salvador, pois ele é a vossa luz. Se renda a Cristo, teu Senhor, ao Deus da eternidade que deu a sua vida por nós. É. Ouça a palavra e aceite a Jesus no teu coração. Há dois caminhos, o céu e o inferno, meu irmão. Pode escolher Jesus então, amar o meu amigo. Pode escolher, mas eu não deixarei meu Salvador por nada, não. Se entregue a Cristo, a Jesus. Se entregue ao Salvador, pois ele é a vossa luz. Se renda a Cristo, teu Senhor, ao Deus da eternidade que deu a sua vida por nós. Não ligue para a minha voz, não ligue para a minha voz. Ligue pela letra, escute Jesus no seu coração. Não deixe o mal, não, se apossar, irmão, do teu coração. Venha para a luz, Jesus, ele te chama, meu irmão. Venha para Deus, Jesus é a verdade, é o caminho. Vem para a luz, entregue a Jesus teu coração. Entregue, irmão, se entregue a Cristo, a Jesus. Se entregue ao Salvador, pois ele é a vossa luz. Se renda a Cristo, teu Senhor, ao Deus da eternidade que deu a sua vida por nós. Se entregue a Cristo, a Jesus. Se entregue ao Salvador, pois ele é a vossa luz. Se renda a Cristo, teu Senhor, ao Deus da eternidade que deu a sua vida por nós. Deixe tudo que você está fazendo. Entregue a sua vida para Jesus. Jesus está te chamando, meu irmão. Vamos todos nessa batalha contra Satanás. Se liberta, meu irmão. Eu estou aqui para fazer a diferença. Faça a diferença você também. Aceite Jesus enquanto há tempo. Porque naquele grande dia não haverá mais inocente. Porque todos estão escutando a palavra e o nome santo do Senhor Jesus. Jesus é a luz. Glória a Deus, aleluia. Dou glória à luz.